Ô Severino, filma aí, filhinho. Hã? Tá, vou pôr uma... Vou colocar uma quarta D aqui, você vai ver só como é que chega lá rapidinho. Fazer esse avião levantar voo de ré. Aqui na usina Santa Rita, rebocando um avião. Desceu aqui no campo da usina e atolou. Aqui nós faz de tudo, até desatolar avião. Um jatinho, ó.